Nós já comentamos semana passada que o cantor sertanejo Thiago resolveu fazer uma cirurgia para aumentar o brinquedinho, lembra disso? Sim! Aí é o seguinte, é claro. Outros sertanejos tiraram sarro do cantor dizendo... Uns com muito, outros com tão pouco e tal, né? O negócio é o seguinte, agora tem mulher reclamando aí também dos atributos, ficando na Beth. Na Beth. Quem será? Concordo com tudo isso que foi dito, porque, na verdade, umas têm tanto, outras têm tão pouco. Não é justo, mas enfim. Nós vamos... Não tô falando de mim, apesar que poderia me incluir, né, nessa lista aí. Mas nós estamos falando de uma atriz brasileira chamada Sâmia Pascotto. Vocês lembram da Sâmia? Ela fez vários filmes aí, até participou de novelas. Ela fez um desabafo nas redes sociais por achar que não se encaixa no padrão das atrizes atuais. E vocês sabem por quê? Por quê? Não sei. A dizer que essa menina acha que não tem bunda. Ela acha que tem pouca bunda. E numa entrevista para o portal UOL, ela disse assim, ó. Você tem tanto que investir, tanto no seu trabalho, quanto na sua imagem. Eu estou um pouco cansada disso. De ser uma boa atriz e de pensar, né? É, de me formar, mas pensar na minha bunda. Também para ser aprovada para alguma coisa. O povo não quer aprovar. É o lugar que um pouco me desanima. Ela falou que se desanima. Quer dizer, ela estuda, trabalha, trabalha, estuda. Quer dizer, ela quer trabalhar, mas estuda, estuda pra função. E daí não tem papéis de destaque porque tem pouca bunda. Amiga, será que é verdade? Eu acho que... Ah, eu não tem acho. Tem tanta gente sem bunda na televisão que faz sucesso. É verdade. Eu acho. É, não. Eu, amiga, deixa eu falar com você. Sâmia, o negócio é o seguinte. Eu também não tenho a retaguarda avantajada. Mas não há de ser que é por isso que a gente não vai conseguir uma posição, né? É só trabalhar sentada. Desanime. Isso, faz que nem eu. Senta, apresenta o programa que tá tudo certo. Tem umas calcinhas de enchimento hoje em dia, umas calcinhas boas de enchimento que dá um volume. Não, você sabe que você falou um negócio? Não, tô brincando aqui com a Cícia, com a minha parceira. Na bunda fina. Josefina, Josefina, bunda fina. Você é bullying comigo? Josefina, Josefina. Que coisa, hein, Gabriel? Josefina, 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 bunda fina. Olha, o negócio é o seguinte, não, com todo o respeito, a gente tá brincando. Mas assim, existem. Se for, eu acho assim que se fosse esse o problema, existiriam tantas formas artificiais de superar isso, né? É, mas tem papel pra todos, eu acho. Claro, né? Até acredito que uma mulher bonitona, vamos gostosana, dizer que fosse fazer um papel que precisasse do negócio. Que precisasse, daí tem que... Daí não, mas tem outros papéis que os se encaixam também, né? Os sertanejos não ficaram famosos por usar calça. É... Lembra do Ed Murphy na vovozona? Isso! É verdade. Há recursos. Enfim. Até que as bonitonas, gostosonas, até que se sobressaem mais em umas coisas, em outras não. Enfim, amiga, eu te entendo também, tô com esse problema.